Pasar aquel lado lá dentro, está a rasgar pouco a pouco. Pouco, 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 pouco. Depois de este pouco assim, pintar. Sim. Mas hoje está a vender isso tudo. Está a vender, vai. Foi o quê? Nada, esse já. Está assim. Vou vender este, pronto. Está chegando muita gente que quer comprar, quer sítio, não tem. Vou despachar, isso já é muito grande. Chega mais outro que tem lá. Juntar esse 5 vezes. Essa é minha casa, tudo. Tem lá espaço mais grande. Juntar 5 vezes. Lá. Se você está a sair, né? Vai sair, ponto. Você vai andar,